meus amigos, minhas amigas, eu sou professor lá com muito prazer, muita satisfação. Vamos para mais uma super vídeo aula e agora a aula sobre os critérios de julgamento, um assunto de licitação, também um assunto importantíssimo, um assunto básico. Eu não consigo enxergar, não consigo visualizar alguém. Competitivo, se não sabe quais são os critérios de julgamento, tá? Critério de julgamento, em relação à legislação anterior, nós temos algumas alterações aí, algumas observações importantíssimas, né? Então, vem comigo, ó, critérios de julgamentos consagrados aí nos artigos 33 até o artigo 39 da lei, né? Então, vamos embora, né? Critério de julgamento, vamos lá, primeiro, né? É, o julgamento das propostas será realizado de acordo com os seguintes critérios, né? Eu vou antecipar aqui, vou passar dois aqui, depois eu volto, tá? Dois slides aqui. O que eu quero mostrar para vocês aqui? Eu quero fazer um comparativo, né? Então, lá na legislação anterior, na lei 8.666 de 93, nós tínhamos o quê? Era chamado tipo de licitação, né? Então, lá era chamado tipo, né? Olha, ó, tipo, né? Tinha modalidades e tinha tipo, né? Então, tinha menor preço, tá? permaneceu o menor preço, tinha melhor técnica. Hoje não existe melhor técnica, né? Hoje a técnica é não não tem melhor técnica, tem aqui, ó. Melhor técnica ou conteúdo artístico, mas esse conteúdo artístico aqui é para um tipo de serviço especificamente, técnica e preço, permaneceu, maior lance ou oferta, né? Maior lance, nós temos aí também maior lance. Então, antes nós tínhamos esse tipo de licitação, menor preço, melhor técnica, técnica e preço e maior lance ou oferta, né? Voltando aqui, agora nós temos essas, é, esses tipos aqui, ó. Menor preço, beleza? Maior desconto melhor técnica ou conteúdo artístico, técnica e preço, maior lance no caso de leilão, tá? E maior retorno econômico aí no caso de concorrência. Beleza, né? E aí, professor, claro, nós vamos falar cada um desses itens aqui, inclusive o legislador destinou aí um artigo para falar para cada critério de julgamento. Então, olha só, nós temos critérios de julgamento, tá? Nós temos as modalidades de licitação. Beleza, né? Ah, professor, como é que eu vou saber que uma pessoa tá certo é ganhou é o vencedor da licitação Vai, vamos saber através da utilização de um desses critérios da, é, um desses critérios de julgamento tá aí ah professor vamos lá critério menor preço cara o cara que oferecer aí o lance menor de menor preço ele sai o vencedor maior desconto aquele que eu apresentar o maior desconto né maior lance né no caso do leilão né o cara que apresentar o maior lance, ele sai o vencedor da licitação, né? Como assim maior lance, professor? O cara tava... O Detran está vendendo sucata, né? Então, o cara vai lá e oferece lá R$ 2.200 pela sucata, né? Aí vem outro lá, e oferece R$ 2.500 em... e o último lance. Pronto, é o vencedor. Então, para isso que nós utilizamos o quê? os critérios de julgamento. Beleza. Tá. E aí, professor? Cara, o meu objetivo aqui é deixar você. Tá? cada vez melhor, tá? Deixar você top de linha, beleza? Ó, questão, potencial questão de prova. Pode vir por mim, pode vir, pode acreditar. Olha só. Você tem que saber, cara, conciliar. o tipo assim, professor, menor, maior lance. Eu posso aplicar, professor, maior lance no, no pregão? Não, não pode. Então você tem que saber o seguinte, ó. ó menor preço. Então, este critério de julgamento melhor preço, menor preço, pode ser utilizado tanto na modalidade pregão quanto na modalidade concorrência. Hum. Maior desconto. Maior desconto. Ele pode ser utilizado tanto na modalidade pregão quanto na concorrência. Professor, melhor técnica ou conteúdo artístico. Ó, melhor técnica ou conteúdo artístico. Ele pode ser utilizado no caso de concurso e no caso de concorrência, né? concurso, né? Tá aí, né? A gente vai explicar esses caras para vocês. Técnica e preço. Técnica e preço é exclusivamente na modalidade concorrência. Maior lance é especificamente no próprio, próprio texto aqui já diz, né? Maior lance no caso de leilão, né? E maior retorno econômico, né? Aqui é um um contrato de eficiência, né? Maior retorno econômico, né? Maior desconto, maior retorno econômico. Nesse maior retorno econômico aqui, você tem aí Aí o lance da concorrência. Pronto, então tem que saber. Então nós temos o que Seis modalidades. É importante o aluno conciliar essa modalidade, desculpa, esse critério com que Esse critério de julgamento com a sua respectiva modalidade de atuação, né? E agora, agora a gente vai caminhar aqui, né? vamos explicar um, cada um para vocês. Né? Vamos lá. Artigo 34. Artigo 34. O julgamento por menor preço ou maior desconto, e quando couber técnica e preço, considerará o menor dispêndio para a administração, atendidos, atendidos os parâmetros mínimos de qualidade definidos no edital da licitação. Olha aí. Então, olha só, professor, como é, ó, menor preço, ok? Menor preço, ok? Maior desconto, ok? Maior desconto, e menor técnica e preço, técnica e preço. Ou seja, temos três modalidades aqui será considerada o menor dispêndio para a administração. Professor, então esse é o critério? Sim, qual que é o critério? Aquele que dá o valor menor. Então o cara que der o valor menor, tá? Ele vai ser, vai ser considerado o quê? O vencedor da licitação, tá? Ele vai ser considerado aí o vencedor da licitação. Então o menor dispêndio, ou seja, né, o menor gasto por parte da administração. OK, né? Vamos lá. Os custos indiretos relacionados com as despesas de manutenção, utilização, reposição, depreciação, impacto ambiental do objeto licitado, entre outros fatores vinculados ao seu ciclo de vida, poderão ser considerados para a definição do menor dispêndio. Sempre que, objetivamente mensuráveis conforme o disposto em regulamento, né? Ou seja, né? Serão considerados na definição do menor dispêndio. O que é o menor despendio, né? Menor despendio ou menor gasto? Então, isso aqui são critérios, né? Também a serem considerados nessas licitações. Dois. O julgamento por maior desconto. O maior desconto, tá? Será como referência, o preço global fixado no edital de licitação e o desconto será estendido aos eventuais termos aditivos, né? Então, nós temos aí maior desconto, né? Então, maior desconto, né? Então, é o seguinte, vamos supor, né? A administração pública lá fixa um preço global de 100 reais. Pronto, tá lá um preço global de 100 reais. O que, que significa o maior desconto, né? O maior desconto é o licitante que oferecer um percentual maior do desconto. Beleza, pronto, vai ser o vencedor. tá? Essa modalidade vai sair o vencedor. Professor, e o tema aditivo? Aí o legislador foi bastante sábio, né? O legislador, o cara que fez isso aqui, é um cara que, já, que observa que ele já tem uma ampla experiência no setor de licitação. Já deixou claro que este critério, tá? Do maior desconto, os aditivos vão que quê? Seguir esse percentual, né? Ó. O julgamento por maior desconto terá como referência o preço global fixado tá, no edital de licitação. O que, que é isso? Isso aqui é o critério do maior desconto. Ah, professor, como é que pode cair na prova? Ele vai colocar o seguinte? Ó, vai ser o maior maior desconto sobre referência os preços de mercado? Não. É qualquer maior desconto sobre o preço global fixado no edital da licitação, tá? No edital da licitação. Ok, agora, artigo 35, né? Então, artigo 35, a gente vai falar o quê? Ó, julgamento por melhor técnica ou conteúdo artístico, né? Então, isso aqui, nós temos aqui vários assuntos importantes, né? Vários assuntos diferentes aqui novos, né? Professor, conteúdo artístico, melhor técnica, né? Onde que nós vamos utilizar esse dispositivo? Vamos supor, né, que a administração pública quer, deseja contratar, tá certo, Uma obra, é uma, um, um serviço de arquitetura, por exemplo, para fazer uma obra com uma arquitetura diferenciada para retratar, por exemplo, né, os 500 anos aí do descobrimento do Brasil. Tá, então, a administração pública necessita fazer um, um atrativo de arte, né, de conteúdo artístico. Ele vai utilizar o quê? Essa técnica. Então, vem comigo. O julgamento por melhor técnica ou conteúdo artístico. Ou uma ou outra. Né? Ó, melhor técnica é diferente de técnica e preço. Tá? Aqui é melhor técnica. Será, é, considerará exclusivamente as propostas técnicas ou artísticas apresentadas pelos licitantes. E o edital deverá definir o prêmio ou a remuneração que será atribuída aos vencedores. Ok, né? Então, exclusivamente as propostas técnicas ou artísticas apresentadas pelos licitantes. Quem que é o licitante? O cara que venha a participar, né? O critério de julgamento que trata o caput deste artigo poderá ser utilizado para a contratação de projetos, trabalhos de natureza técnica, científica ou artística, né? Então, olha aí, né? Olha aqui a ampliação que nós tivemos, né? Então, isso aqui é um tipo de julgamento bem específico, né? Ó, ó, projetos e trabalhos de natureza, um, técnica, né? Ó, dois, científica, ou três, artística, né? Aí, ó, pode ter aí, ó, três, né? Então, nós temos aqui esses critérios, né? Conteúdo científico, né? Professor, ó, conteúdo científico, né? Vamos supor lá que o Ministério da Ciência e Tecnologia. Quer promover, quer fazer um concurso, né? Para identificar aí as melhores propostas científicas das universidades aí é do Brasil todo. Pronto, aí, pronto, tá aí. Ele vai ganhar o quê? O que, que vai ser? Ele vai. Oh, o cara aqui, ele pode ter o quê? Ele pode definir um prêmio, né? Um prêmio. Ele pode receber uma remuneração aos vencedores, né? Então, é uma possibilidade de fomentação, né? Aí, né? bem específica é esse critério de julgamento, né? Você tem que definir, então, professor, o que eu tenho que fazer? Melhor técnica ou conteúdo artístico? Cara, ó, projetos e trabalhos de natureza técnica, científica ou artística, né? Esses serão aqui, é, serão os objetos principais aqui é, desse tipo de contratação. Vamos embora, vamos. Artigo 36, né? Ó, técnica é preço. Ó, ali não é, A outra era, né? Melhor técnica ou conteúdo artístico. Melhor técnica ou conteúdo artístico? É diferente, né? É outra coisa, né? É outra coisa. Aqui não. Aqui é o seguinte: aqui é técnica e preço, né? Então o que, que acontece? Então, temos uma licitação. Olha aí, ó, uma licitação, beleza? Nessa licitação aqui, ela é do tipo técnica, né? Olha aí. Ó, técnica, ok? E aí, ela é também preço. Então, ela vai considerar quantos critérios? Dois critérios, tá? Técnica e preço. Aí, ele vai falar o seguinte, na técnica, né? Vai fazer uma tabelinha aqui de ponderação, tá? Na técnica, lá no edital, estipulou o seguinte, que 60%, tá? 60% da técnica, beleza, vai ser a ponderação. Então, vamos colocar lá, experiência... Beleza? O cara vale aqui dois pontos, né? Ok? É, experiência, é, qualificação. Aí vai colocando aqui, tá certo? A pontuação. No final, aqui você vai ter o quê? Vai ter o um número. Beleza. Esse número que você vai ter aqui, ó, ela vai ser 60%, e é claro. E aqui vai ter o preço. Esse preço aqui representa nada. Então vamos lá, ó. Considere-se maior pontuação. Olha, ó, pontos, entendeu? Ó, pontos, né? 60% dos pontos, no caso aqui nesse exemplo, porque no máximo é 70% dos pontos, né? Será obtido a partir da ponderação segundo fatores objetivos. Aí, esses aqui são os fatores objetivos. Experiência, tá certo? Experiência, se tem qualificação e assim por diante. Previstos no edital, das notas atribuídas aos aspectos de técnica e de preço, né? Experiência, aí coloca aqui, ó, de 2 a 10 pontos, né? Ah, o cara tem três pontos e pronto, vamos embora, né? Então é isso aí que é técnica e preço, né? Técnica e preço. Então você tem que entender que uma ponderação tá? entre esses dois grandes critérios, né? Ok? E vence o quê? Aquele que tiver maior pontuação tá? maior pontuação, técnica e preço, né? Então o que acontece aqui, né? O que acontece aqui? Então a administração pública deseja aqui. Quando ele coloca a melhor técnica e preço, ele quer o quê? Ele quer comprar qualidade, né? É, que ele quer comprar qualidade, ele quer ele quer construir algo com qualidade, né? E claro, com preço também, né? Vem comigo, né? Então vamos lá, agora a gente vai falar tudo esse critério aqui. Tá? Esse critério aqui é um pouco maior é porque ele tem dois, dois, dois itens de julgamento importante, né? O critério de julgamento que trata o caput desse artigo, técnica e preço, será escolhido quando Estudo técnico preliminar demonstrar que a avaliação e a ponderação da qualidade técnica das propostas que superarem os requisitos mínimos estabelecidos no edital, forem relevantes aos fins pretendidos para a administração nas licitações de contratações de. Beleza. Então é o seguinte, primeira coisa que ele falou, tem que estar demonstrado no estudo técnico preliminar Tá? Estudo técnico preliminar, nós estudamos isso lá no artigo 6 um daqueles incisos. Ok, beleza. Tá. Professor, beleza. Tá. O senhor é o examinador. Beleza, vamos lá. Empatia, vou me colocar no lugar do outro. Beleza. Técnica e preço, todo mundo sabe. Tá. Professor, eu posso solicitar tudo o que eu quiser com técnica e preço? Não pode. Você só pode utilizar técnica e preço nas seguintes hipóteses. Isso que é objeto de prova. Então, quando se tratar de serviços técnicos especializados de natureza predominantemente intelectual, aí você pode utilizar técnica e preço. Né? Caso em que o critério de julgamento de técnica e preço deverá ser preferencialmente empregado. Olha aí, né? Serviços majoritariamente dependentes de tecnologia sofisticada e de domínio restrito. Conforme atestado por autoridades técnicas de reconhecida qualificação. Olha, aí, ó, então serviços majoritariamente dependentes de tecnologia sofisticada e de domínio restrito. Qual que é o critério de julgamento a ser utilizado? Técnica e preço através da concorrência pública, né? Outro, bens e serviços especiais de tecnologia da informação e de comunicação. Obras e serviços especiais, o cara vai colocar comuns não. Comuns não vai utilizar técnica e preço, né? Tá? De engenharia. Então esses são os e assim que o aluno tem que estudar. E finalmente última hipótese, né? Que é prevista a cobrança, tá? É que é prevista a utilização do critério de julgamento técnica e preço. Objetos que admitam soluções específicas e alternativas e variações de execução com repercussão significativas e concretamente mensuráveis sobre a sua qualidade, produtividade, rendimento e durabilidade, quando essas soluções e variações puderem Ser adotadas à livre escolha dos licitantes conforme critérios objetivamente definidos no edital de licitação. Objetos que admitam soluções específicas e alternativas e variações de execução. Né? Ou seja, claro, com certeza, esse critério de julgamento técnica e preço, né? eles já são o quê? Ele já é, é uma, é, ela tem maior complexidade. Tá? Você tem que ter critérios. De técnica bastante objetivo, você tem que ponderar, vai ter que somar os pontos, né? Ou seja, não é uma licitação tão simples, né? Parágrafo segundo, vem comigo aqui, né? Olha só, então você tem quantos critérios? Dois, técnica e preço. Vamos lá. No julgamento, por técnica e preço, deverão ser avaliados e ponderadas as propostas técnicas e, em seguida, as propostas de preço. Apresentadas pelos licitantes, na proporção máxima de 70% da valorização da proposta técnica, né? E aí, professor, o que está falando aí? Aqui ele falou, parágrafo 2 uma coisa importante, né? Então nós estamos aqui, ó, ó. Na, no critério de julgamento, ó. Técnica, ó. E preço. O que está que falando aqui no parágrafo 2, né? Primeiro, primeiro, você vai avaliar o quê? Os critérios técnicos. Hum. E logo depois você vai avaliar os critérios de preço. Beleza, professor? Só que ele fala uma coisa, né? Nos critérios de técnico, ele tem que ir até 70%, né? Beleza? Até 70%. Se for 70%, vai ser 30% aqui. No exemplo que o professor passou, eu coloquei 60% e 40%. É válido? É. Olha aí, a questão de preço, né? Cara? Técnica, né? Vamos colocar aqui, ó, certinho, né? Técnica, né? Ó, técnica e preço. Olha aí, técnica e preço, né? Olha aí, né? Então, primeiro você vai ter que avaliar a técnica, depois você avalia o preço. Lembrando que a técnica tem um limitador de percentual de ponderação, que vai ser o quê? Até 70%. beleza? Bingo, cara. Boa questão de concurso, cara. Cai uma questão dessa aqui, cara. Poucos alunos acertam, né? Eu digo para vocês, tá? Eu digo para vocês, é assim que você realmente aprende, né? Parágrafo 2. Vem comigo, né? Parágrafo 3. O desempenho pretérito na execução de contratos com a administração pública deverá ser considerado na pontuação técnica. Observado o disposto nos parágrafos 3 e 4 do artigo 88 desta lei em regulamento. Tá? E aí, cara, você tem que entender. Primeira coisa que você tem que entender. Professor, o que significa esse tal de pretérito? Opa, esse tal de pretérito significa passado. Aí, significa passado. O desempenho passado na execução dos contratos da administração pública deverá ser considerado na pontuação técnica. Então, você tem uma pontuação técnica, né, com requisitos, objetivos e preço, né? Então, o que que acontece, ó? disposto no parágrafo terceiro e quarto do artigo 88. Professor, o artigo 88, ele traz o quê? Lá do registro. Ó, registro cadastral. Hum. Então o que que acontece aqui? Sem ler, sem fazer a leitura do parágrafo terceiro do parágrafo quarto, né? Ele fala o seguinte que, ó, o desempenho passado em licitações será considerado nessa licitação. Vamos ler o parágrafo terceiro. Olha só, Tá. A atuação do contrato no cumprimento de obrigações assumidas será avaliada pelo contratante, que emitirá documento comprobatório da avaliação realizada, com menção do seu desempenho na execução contratual, baseado em indicadores objetivamente definidos ao e eventuais penalidades aplicadas, o que constará no registro cadastral em que a inscrição for realizada. Olá, meus amigos, minhas amigas. Inicialmente eu peço licença a vocês, pois interrompi os seus estudos, mas essa videoaula é uma videoaula. Demonstrativa para você conhecer o nosso curso aqui da LA Concursos. É um curso 100% focado no concurso da Universidade Federal do Rio de Janeiro para o cargo de assistente em administração. Cara, é um curso muito competitivo, que eu tenho certeza, certeza absoluta. Se você seguir as nossas orientações pedagógicas, se você assistir as nossas videoaulas, prestar bastante atenção, você vai ter reais chances de aprovação. O que você estuda vai ser aquilo que vai ser cobrado na prova, professor. Quanto custa, professor? O restante dessa videoaula e muito mais, né? Você apenas 39,90, 39,90 você vai ter esse curso aí que vai ser um divisor de águas, né? Para o cargo de assistente em administração, de acordo com o edital 491. Dá tempo de estudar? Sim. Curso 100% EAD, nós temos uma metodologia. O nosso site não joga somente as aulas para vocês. Nós orientamos que os alunos estudam via o Personal Coach, que é o cronograma na qual eu produzo esse cronograma para vocês. Pessoalmente, eu faço aqui o pedagógico da LA concurso para fazer a diferença. Bacana? Gostou? Tem um link aqui embaixo. Clique nesse link, venha estudar com a gente para o concurso da Universidade Federal do Rio de Janeiro. Forte abraço, fico com Deus. Tchau, tchau.